essa noite de quinta-feira ficar ainda melhor, sabe o que vai ter hoje no programa? Coloca o teaser deles, produção. 1, 2, 3, 4! Reinaldo Almeida, e eu faço a parte do Paul McCartney nas Beatles. Sou Thiago Colli, tô fazendo o John Lennon nas Beatles. Meu nome é Rony Almeida e eu faço George Harrison nas Beatles. Meu nome é Rodrigo Luiz Scantamburlo. Representa o Ringo Starr nas Beatles. Eu sou o Elton Oliveira de Moura. Eu faço a parte de teclados e orquestrações nas Beatles. Sensacional, Zumbitos, sejam bem-vindos ao nosso programa, viu? Obrigada pela participação de vocês. Boa noite. Maravilha, obrigado a vocês. Imagina, como que vocês começaram na carreira musical, cada um de vocês? Bom, eu comecei quando eu percebi que eu não gostava do meu emprego, não, mentira. Não era... Além disso, eu sempre gostei muito de música e por volta ali dos 13, 14 anos, eu comecei a levar isso mais a sério. Né? Aí então eu tocava outras coisas, né? Coisas que eu gosto muito, Legião Urbana, enfim, bandas nacionais. E Beatles também, uma grande, enfim, acho que minha maior influência, né? Só que eu não, até nessa época eu ainda não tinha ninguém para fazer isso direito comigo, né? Mas peraí, com 13 anos você disse? 14, por aí. Então foi bem cedo, né? Olha, assim, tem gente que começa bem mais cedo, né? Eu, às vezes, acho até que comecei meio tarde. Gostaria de ter começado antes. Mas, escuta, você chegou a... Você trabalha com outra coisa? Não, não, então, eu trabalhei como... Entrei no Senai de mecânica e tudo. Fui metalúrgico, entre aspas, durante 3 anos. Vi que realmente, definitivamente, não era minha praia. E aí, por volta ali dos meus 18, eu comecei, né, com a minha primeira banda. Né? Olha só. Por aí. E você, como é que foi, Rony? Bom, eu, pra quem não sabe, o Reinaldo é meu irmão. Então, o que aconteceu? Em casa já tinha essa influência do Reinaldo ter começado a tocar tudo. Então, desde os 10 anos, tentava tocar violão em casa, tudo. Aí desisti, meus dedos não alcançavam fazer aquelas malditas pestanas que todo mundo, sabe, começa a tocar. Aí desisti, parei, voltei aos 14, mais ou menos. Por incrível que pareça, a gente começou junto, eu e o nosso Ringo aqui, o Digão, o Rodrigo, quem quiser chamar ele. E o que aconteceu? Montei minha banda também, eu morria de vergonha de tocar, por exemplo, na frente do Reinaldo, era muito tímido na época, tudo, mas com certeza é ele que me inspirou. Ele que trouxe isso para casa, né? E Beatles, a ideia de Beatles também, eu fui conhecendo Beatles também através dele, de alguns amigos também. Mas na casa de vocês não tem nenhum músico? Tem o meu pai que... Ah. Meu pai, ele toca acordeon, só que meu pai, assim, meu pai é paraibano, veio da roça mesmo, assim, tudo, e ele tocava Luiz Gonzaga em casa, sempre aprendeu a tocar sozinho. Nossa, que incrível! Bem legal. Sim, a gente tem muito orgulho disso e foi muito importante pra gente essa influência musical em casa também. Ah, com certeza influenciou, né? Sim, com sim. Com certeza. E aí você já tocava... Com ele quando criança, é isso? Exatamente. Eu conheci o Rony na escola e aí a gente viu que a gente tinha um gosto pela música, né? Em comum. E aí a gente se juntou, formou a primeira banda para tocar no final do ano na escola. E aí depois disso não paramos mais. Mas peraí, vocês dois só, o Reinaldo já tava? Não. Né? Não. Nós dois montamos uma banda com amigos. Isso, eles eram... Você não era amigo. Na época, porque, assim, não era amigo. Não, a gente era pivete. Tinha diferença de idade. Na verdade, tem uma diferença de idade. Eu sou o tiozinho da banda, então... Então, quando eles, assim, eu achei que eles tinham idade para fazer uma banda de verdade, aí eu recrutei. Entendi. Foi basicamente assim. E aí? E aí, o Thiago? E eu? Comecei também meio pequeno, meu tio tocava piano, meu pai tocava violão. Nossa, gente, todo mundo é prodígio lá aqui. Pelos 10, 11 anos aprendi os primeiros acordes, tanto no piano quanto no violão. Aí eu inventei de tocar bateria aos 14 ou 15 anos também.
E curiosamente eu entrei nessa banda há 11 anos já, como baterista. Eu fazia parte do Ringo Starr. Eu era fã dos meninos, acompanhava eles nos shows e acabei entrando como baterista. Aí o cara que fazia o John Lennon saiu da banda e eu fui pra parte de John Lennon e a gente chamou o Rodrigo pra fazer o Ringo. Ficou só pra dizer que ele foi promovido. Na verdade, o Rodrigo, assim, no começo... Foi promovido de Ringo a John. Uau! No começo da banda, assim, o primeiro cara recrutado pra ser o baterista foi o Digão mesmo, foi o Rodrigo. É, só que na época ele trabalhava com o pai dele como vidraceiro, enfim, né? Ele fez umas outras coisas também. E por incompatibilidade de agenda e tal, de tempo, ele não ficou nessa época, né? Mas foi o primeiro cara que a gente chamou. E depois ele volta, assim que o Thiago foi promovido, aí ele voltou para assumir o papel que era dele. 10 anos depois. E o Eltinho? O Eltinho. Ah, não, a minha história é parecida também. Minha casa sempre teve muita música, meu pai também tocava violão, eu comecei a tocar muito cedo também, acho que com uns 7, 8 anos de idade, e a gente sempre morou muito perto também. Então eu conheci o Rony no colégio, eu conheci o Digão no colégio. Nossa, gente, que delícia! Até hoje a gente mora muito próximo ainda, mas na época era mais ainda. E o gosto em comum acaba juntando todo mundo, né? Em 2002, eu acho que eu conheci o Reinaldo. Na época eu tocava só instrumentos de corda. E ele me propôs de aprender a tocar teclados. E eu topei o desafio depois de alguns anos, acho que em 2005... Eu já tinha outros projetos, eu me juntei à banda e estou até hoje. Olha só, gente. E assim, como que surgiu o interesse especificamente pelos Beatles? No meu caso, acho que foi bem por acaso. O pessoal sempre costuma perguntar, mas né, os seus pais... Não, na verdade não. Como o Rony disse, eles vêm de uma outra cultura, eles até gostam. Mas eles vêm de uma outra cultura, né? Eles ouviam outras coisas em casa. E quando eu tive essa minha primeira banda, tocava ali os rocks nacionais e tudo mais... O pai do baterista dessa banda ouvia muito Beatles, né? E eu comecei a ouvir aquilo quase por acaso, de tabela, assim. E é curioso, porque assim, eu costumo dizer que as pessoas conhecem Beatles, que quer queira ou quer não, né? Porque eu ouvi as músicas e falava, poxa, eu lembro dessa, eu conheço essa. E aí eu fui associando que tudo aquilo era Beatles. E aí eu peguei a fundo mesmo para pesquisar e não voltei nunca mais. Olha só, gente. E para os outros... Todas são meio foi mais ou menos assim. O pai de um amigo ou daí da família, a gente vai descobrindo essas coisas e não tem como não gostar, né? É difícil, é muito difícil não gostar de Beatles. Quando a gente começou a tocar, inclusive, eu comecei a conhecer Beatles quando comecei a tirar o repertório mesmo, né? Que o Reinaldo me convidou para tocar. E aí eu comecei a conhecer as músicas já tirando elas na guitarra, que a gente também tem esse detalhe, a gente sempre tirou tudo de ouvido. As músicas, então a gente colocava lá, na época, puta, eu acho que nem tinha CD. As primeiras coisas que eu tirei foi de vinil, assim. É porque eu era pobre mesmo, não é porque não tinha tecnologia. mas tipo, foi assim, sabe? Foi lá, devagarzinho, a gente foi começando e começou a rolar. Inclusive, quando começamos a tocar, eu tinha 16 anos, tive que ser emancipado, mas já tocava ao vivo em bares, assim. E assim, gente, vocês trabalham profissionalmente só com a banda? Ou não, em paralelo tem outras profissões aí? Não, na verdade, assim, a banda é... A gente vive da banda. Vocês vivem da banda, sim. É o nosso projeto principal, com certeza. Mas, assim, a gente costuma dar umas escapulidinhas, assim. Eu faço umas gravações de comerciais, assim. Não com imagem, com voz. Ah, que interessante. Algumas vozes de alguns comerciais, às vezes as pessoas ouvem e não associam, mas sou eu que estou ali. Olha só que bacana isso. E, enfim, o Rony também começou recentemente a gravar comerciais, eles dão aula, enfim, falem aí. Eu dou aula de música também em escolas e trabalhei muito em estúdio também, com mixagens, mas sempre com música. Mas está tudo relacionado à sempre música, com música, né? Não é que é músico... Sim. Durante a noite, engenheiro não. Durante o dia, sei lá. Não, porque não. Tem uns que não, são bem assim. Música sempre, full time. Sempre foi a música. A gente costuma brincar, né? Porque o pessoal, ainda hoje, né? Tem uma... Eles não assimilam que música é uma profissão. Então a gente... Ah, o que vocês fazem? Eu sou músico, mas você trabalha? Então, não. A gente trabalha como músico. Como músico é o nosso trabalho. Eu escutava muito isso quando eu era bailarina. Pois é. Mas você é só bailarina? Mas você é só apresentadora, né? Mas a arte é assim. Mas eu pergunto porque às vezes surgem profissões tão interessantes e é tão maluco você pensar no contraste. Eu acho tão interessante, sim, isso, é tão bacana. Sim. Mas o papo tá muito bom, mas vamos cantar uma pra gente? Claro. Pode ser?
Já que insiste. Pedestal. Já que insiste. Então a gente canta primeiro um trechinho de Help. Right. One, two, three, four. Help! I need somebody. Help! Not just anybody. Help! You know I need someone. When I was younger, so much younger than today, I never needed anybody's help in any way. But now these days are gone, I'm not so self-assured. Now I'm fine, now I'm fine, I changed my mind. I'll open up the doors. Help me if you can, I'm feeling down. And I do appreciate helping around. Get my feet back on the ground. Won't you please, please help me. Help me, help me. Ah, que lindo, gente. Parabéns, uau. Obrigado. E assim, além da preocupação musical, vocês têm uma preocupação todo especial com o figurino, com a performance, sim, não é? É uma preocupação, lógico, né? A gente sempre teve, de uma certa forma, mas isso também é até uma certa exigência do público que ouve Beatles. Eles são realmente muito exigentes. E os Beatles são uma banda assim, muito plástica, muito cênica, né? Eles sempre tiveram uma imagem muito forte em todos os aspectos, né? Desde cabelo, a roupas e até instrumentos. Então a gente tem quase que a obrigação de reproduzir isso de forma fiel e cronológica. Né, a gente trouxe uns figurinos que estão aqui atrás, né, apenas um dos que a gente usa, além do que a gente está vestindo, que é do álbum Sgt. Pepper's. Né? Vamos mostrar, são seis, pega pra gente, Rony, que está mais fácil, vermelho. Isso, é. Ou George, Ringo, John. Isso, são aquelas fardas militar, psicodélicas, né, dessa época aí, do disco Sgt. Pepper's, né, que eles estavam experimentando um pouco mais ali e tudo. E a gente faz um show de forma cronológica, assim, geralmente. A gente entra com os terninhos, que é a fase do iê-iê, a coisa mais dançante ali. É, aí a gente faz um intervalinho, volta com o Sgt. Pepper's, para retratar essa outra fase mais experimental da música, dos Beatles. E termina o show com outro ainda, que é aquele mais despojado. Aí são uns cabelos mais longos e tal, que é a coisa do Lady B, Hey Jude, enfim, do álbum do Abbey Road, do álbum branco, que mais... Isso aí. Magic Mr. Tour, talvez, mas acho que é um pouco antes, prático, né? Enfim, e a gente retrata isso, e tem os instrumentos que também eles são quase parte da roupa, né? Então, é. Você usa um determinado instrumento com uma determinada roupa, assim. Se você usa um diferente, o pessoal que gosta muito, eles percebem. Fala, ah, não, mas sim, esse era de outra fase. Reconhece. É uma coisa. Conhece. A gente trouxe até uma imagem dos instrumentos aí, depois se der para mostrar, que tem eles todos juntos ali. Essa daí, né, que tem ali desde dos instrumentos que eles começaram ali, a Gretsch, a Rickenbacker, o Hofner, aí depois os mais coloridos ali são do Sgt. Pepper's, né, aí tem aquele piano que também a gente usa no Sgt. Pepper's, a bateria também totalmente estilizada, igualzinha do Ringo, os amplificadores também, até os amplificadores a gente, sim, usa os mesmos também, os box, né, e os sintetizadores, os teclados também, eles reproduzem fielmente timbres daquela época, né? Que aí é a responsabilidade enorme do nosso querido Elton ali, né? Os Mellotrons, os Hammonds, as coisas todas ali são reproduzidos com esses teclados aí. Nossa, que legal, um monte de detalhes, né? E que, imagino eu, são fundamentais para o resultado final, né? Sim. É, vira um trabalho de pesquisa, até teatral, sim, bem teatral. A gente também tem que, inclusive, fazer todo o gestual. Exatamente. Tudo certinho. Então, é um teatro. Palco, né? Pegar algum trejeito. Sim. Tudo. Todos tipo os trejeitos, não algum. Não algum, todos. Sim. O jeito de cantar, de mexer a boca, de bater balançar, o pé, de, né, bater o pé. Qual que é o trejeito mais, assim, digamos, gritante de cada um? Bom, do John é as perninhas arqueadinhas no ritmo da música. Sim. O Paul também, ele tem as pernas meio tortinhas, assim, né? Ele dança, balança a cabeça bastante. Balança a cabeça também. Bastante. O George também, os caras têm todas as pernas, né? Mas, tipo, tem as perninhas engraçadas, assim, do George. Perninhas engraçadas. Que é até bizarro de fazer. Verdade. Sim, e não. A bateria tem um toque, assim, de cabeça. O Ringo tem um chacoalhar de cabeça diferente, né? E o ataque ao prato, né?
Ele sempre que ataca esse ele prato, ele vai com a cabeça. Dá um acento com a cabeça, né? Exatamente. E esse é que bem é um negócio muito engraçado. Sim, é bem peculiar e é só dele. Ninguém mais tem esse tique, só ele. É verdade. Então vocês ficam atentos até a isso. Sim, sim. Importante. Caramba, gente, que legal. Tem um vídeo de vocês, uma coletânea com vários momentos. Eu vou pedir para a produção passar porque é muito legal. Vamos ver. He comes in.
E a galera pedindo mais um, hein, gente? Bom, parabéns! Gostei dessa banda aí que vocês mostraram. Você gostou? Foi aprovada a banda? Eu acho legal muito dizer boa, sobre, né? Sobre esse vídeo, que é, os áudios do ao vivo, eles foram captados de uma câmera, comum, assim. Não teve nenhum tratamento, nenhum truque. É aquilo que estava acontecendo mesmo, assim. Muito legal. Tem gente que pergunta, né? Se a gente usa alguma coisa, alguma colagem, a gente não usa. A gente faz questão de fazer ao vivo, de verdade, sem edições, né? A gente viu aqui a mostrinha que vocês deram, 100% ao vivo. Porque antes de ser ator e figurinista e todo o resto, a gente é músico. Além disso tudo... E assim, meninos, vocês venceram entre 152 bandas, é isso? De todo o Brasil. O festival. Mais, vamos a menos. O festival The Beatles. E aí vocês foram para Liverpool. Sim, como. Conta sobre isso, gente, que massa. Foi o prêmio do festival, isso foi em 2002, foi o festival. Era um festival nacional mesmo, as bandas do Brasil inteiro se reuniam, faziam aquela eliminatória em cada estado. E a gente caiu até meio que de gaiato nesse festival com o Terreno. Ah, não. Na verdade, a gente entrou numas de divulgar o trabalho, assim. A gente queria expor a imagem, estava começando, né, e tal. Lógico. E eu, honestamente, eu não acreditava muito nessa coisa de festival. Achava que já tinha ali o pessoal escolhido para ganhar, né, e tudo mais. E a gente entrou de última hora e passamos na eliminatória local e fomos para a final em Ribeirão Preto, né, que foi lá no teatro, muito Isso. bacana. Enfim, né? E a gente tava naquelas, a gente levou poucos amigos, né? Até pra torcer, pra né? Torcer. Pra gente tudo mais. A gente tava meio numa, tipo, ah, vamos participar aí, vamos participar, legal. E tudo mais. E a gente achava que tinha uma banda lá achando que era... Achando que já tava meio que uma banda escolhida e tudo mais. Tanto que a música que a gente escolheu pra fechar, né? O festival é uma super lado B, assim, densa. Foi a One Two. E a gente escolheu desencanadamente lá. Já que a gente tá aqui só pra mostrar, vamos tocar essa. E eu acho que, de repente, isso foi o diferencial. E os jurados escolheram. O júri tinha uma pessoa para julgar o inglês, outra para julgar a musicalidade. Enfim, tinha uns especialistas ali. Em cada setorzinho, né? Outro figurino, exato. Performance. E aí, poxa, para nossa surpresa e alegria, ganhamos o festival. E era super sério. Eles realmente cumpriram com o prêmio, que era justamente essa viagem para a Inglaterra. Então a gente conheceu ali todos aqueles pontos... históricos e importantes da carreira dos Beatles, né? Tanto em Liverpool quanto em Londres. A gente foi no Abbey Road, atravessou a faixa, nossa, fez foto. Penny Lane, Strawberry Fields. Que legal! E tocamos no Cavern Club, que é onde eles começaram. E na frente do Cavern Club tem um outro pub. Nossa, que vocês tocaram lá? Tocamos sim, lá. Sim. Emocionante, muito bom. Hein? E tem o Cavern Pub, que é logo na frente também, que também foi muito legal. O público foi receptivo pra caramba com a gente, assim, muito bom. Muito Como bom. É que foi tocar na terra? Então, deu um pouco de medo, né? Porque lá não dá pra enganar, né? Lá a gente, poxa, tava na língua nativa dos caras. Não, curioso que até as crianças falavam muito bem inglês lá. Mas eu li que vocês saíram super bem, foi bem legal. Foram reconhecidamente prestigiados lá, não é isso? Aplaudidos em Liverpool. Que sim, bom, sim. Gente, que legal. Foi muito legal. Pô, legal. Parabéns. Obrigado. Emocionante, né? Isso. Legal Demais. Isso. Foram vocês quatro ou cinco? Como é que foi? Não, na época... Eu não estava ainda nessa época. Na época, o Thiago até foi para Liverpool. Fui, mas depois. Mas fomos em quatro. Né? Premiaram os quatro. Não tinha tecladista na época. Na época, o Elton, infelizmente, também não estava com a gente. Né? E assim, o que limitava muito também o nosso trabalho. Né? A gente não podia fazer determinadas músicas justamente por conta de não ter o Elton na banda. Assim. Certo, olha só. E assim, meninos, com certeza toda essa trajetória de vocês, tem alguma história assim engraçada que pode contar? Tem algumas, né? Algum acontecimento, uma vida muito assim? Longa, a estrada nos proporciona muitas alegrias. Cair, voar peruca, essas coisas. A gente costuma dizer que na hora é engraçado, né? Talvez contando não seja tão engraçado, né? Mas tem essas coisas. Sempre tem aquele cumprimento, a gente termina a música, né? Desce e tal. E numa dessas, o nosso querido Rodrigo ali foi descer a peruca dele. Passa o microfone pra ele. O que aconteceu? Pois fui fazer o cumprimento final na última música. E quando levantei pra agachar, pra fazer o cumprimento, a peruca voou. E aí eu rapidamente me agachei atrás da bateria e o palco era um pouco relativamente escuro. E eu consegui sair pela tangente sem que ninguém me visse.
que é por baixo da peruca, tem uma touquinha de natação. Isso, eu uso uma que é pra cobrir seu cabelo. Pra prender o cabelo que a gente usa pra fazer a terceira fase, o cabelo comprido, né? Então, pra poder colocar a peruca, eu uso uma touquinha de nylon aí, de natação, né? Mesmo, é a própria mesmo de usar pra fazer natação. E aí, preta, né? Ainda bem. Ainda bem, já pensou se fosse vermelha? Se fosse colorido, pink, né? Se fosse aquelas meia calça, né? Que às vezes as pessoas usam, né? E aí, mas deu tudo certo. No final das contas, ninguém percebeu. Ninguém nem percebeu. Só os meninos agora. Que deram muita risada depois. Isso é legal, né? Sobre as perucas, né? Não é porque a gente é careca, não, tá? É porque a gente faz, como a gente falou, mentira. A gente retrata também essa coisa do cabelo. Então a gente entra com essa, depois, por exemplo, o Rony na segunda e na terceira parte é o cabelo dele mesmo, isso. O Rodrigo na também. Terceira, eu até bem recentemente também, na terceira fase, usava o meu cabelo de verdade. Agora já é careca, então, né? Não usa então mais. A gente esconde o cabelo com a peruca. Legal você falar isso. Ah, é verdade. Três perucas? Eu tenho três perucas, uma pra cada bloco do show, né? Caramba! Então, o cabelo já era mais curtinho, depois do John Lennon já mais cabeludo ainda, e esse do começo. O óculos, né? Óculos, tudo. É. Tem algumas fotos, produção, vamos passar pra gente ver as fotos dos meninos? Por favor, enquanto a gente vai comentando. Aí... Isso, aí é do Hard Day's Night, esse é o figurino do filme Hard Day's Night, o terno cinza com a lapela pretinha, legal. Ai, que bonitinho. Essa daí, já por mais exemplo. Comprido. E ó, as guitarras mudam também, né? Sim. Aí a próxima. Já com óculos. Menino bonito, simpático, sorridente aí, né? Também do Hard Day's Night, essa daí. Vamos ver o que mais que tem. Essa é o clássico. Que a gente, né? Tá usando agora. Foi no prédio da UOL, aqui pertinho. Essa daí também, né? Da primeira parte. Aí dos Sgt. Peppers, que a gente mostrou aí dos figurinos coloridos, né? Também dos Sgt. Peppers. Tem alguma foto aí mais pra frente que é do X-Stadium, que é um outro concerto muito famoso que eles fizeram. É um terno bege diferente que tem por aí. Deve aparecer em breve. Tem muitas desse terno preto, né? Porque essa é a capa do disco, né? As capas dos discos dos Beatles mesmo. Essa é a capa do With the Beatles. Ah, eu não sei se a gente teve no Faustão, foi muito bacana. Aliás, vamos estar de novo lá dia 15. Dia 15 de fevereiro apareceremos lá. É aí do Let It Be, é domingo, verdade. Dia 15 vocês aparecem? Apareceremos. Sim. No Faustão. Todo mundo ligado, então. Isso. Isso aí é bacana, eu trouxe para mostrar. É um projeto de carreira solos, que a gente chama de After the Beatles. Então aí está o nosso Ringo, já caracterizado como Ringo pós-Beatles, né? Ali na década de 70, mais ou menos. Ai, que legal. Né? O John também, aí do New York, né? Isso. Aquele show de Nova York, bacana. Né? Aí os quatro. Então é como se os Beatles tivessem se reunido e tocando aí as músicas do rock da show. Carreira solo de cada um dos Beatles. Que legal, isso. Gente. E o George, né, do famoso Bangladesh também. Inclusive, esse mês a gente vai fazer especial George Harrison pelo aniversário dele, que seria dia 25. É. Né? A gente vai comemorar primeiro no Café Piu Piu, dia 19. Né? Aliás, a gente vai sortear aí um par de ingressos, né, pro Café Piu Piu. Maravilha. Não que conta eu vou falar eles. Já. Eu vou falar já essa surpresa. Mas assim, já que vocês falaram dos shows, vocês fazem vários formatos de shows, não é isso? Sim, em casas, em bares, casas de shows, eventos. Fala um pouquinho. Sim, teatros. Por exemplo, esse do After the Beatles a gente direcionou mais para os teatros, né? Até porque é uma coisa mais específica para fã. Tem bastante corporativo, hotel, clube de várias cidades, prefeitura, que arma ali o palco na praça para milhares de pessoas, formaturas. Casamentos, aniversários. Casamentos. Beatles é ótimo, porque tem muito mercado, né? Você pode trabalhar para de 8 a 80 mesmo, né? Sim. É verdade. Enquanto idade, né? Na verdade, os bares, por incrível que pareça, é o que a gente menos faz. Assim. A gente faz realmente onde a gente quer fazer e gosta de fazer. Olha, né? Só. É bem, mas é legal também, uma vertente bacana. Só que para viver de música, como a gente disse que vive de música, sim, é mais complicado. A galera que trabalha com música sabe disso, né? Então a gente realmente escolhe onde trabalha, no caso dos bares. Entendi. Né? E festa de casamento deve ser muito legal com o show, sim, dos Beatles. Deve, sim, ser o máximo. É divertido. Não, inclusive. Deve ser muito legal. Legal que a gente já juntou alguns casais. Porque, quer dizer, a gente. No juntou, show, se no conheceram show, nos conheceram, shows. Conheceram e a gente tocou no casamento, ah, assim. Ah, alguns... legal isso. É muito legal. Bacana isso. Tem o site de vocês, né? Produção, vou pedir para vocês colocarem. O site é www.zumbeatles.com.br, se alguém quiser entrar em contato
Ótimo. E saber mais sobre a banda, né? Contratar, saber as agendas de shows. Sim, sim, nas redes sociais. É Facebook, barra Zumbitos, o que mais? É, Twitter, Instagram, tudo. Digitou Zumbitos, aparece a gente tem, lá. Tá em todos os lugares. Tá em todos os lugares. E os meninos, né? Vocês vão presentear os nossos telespectadores com um par de ingressos para o show do dia 19 agora de fevereiro, que é a próxima quinta. Isso. Né? Para participar, gente, basta compartilhar o nosso link da nossa página no YouTube, que é www.youtube.com/programa-nosso-momento. Vocês compartilhem essa entrevista através da nossa página no Facebook, tá? Que é www.facebook.com/programa-nosso-momento, que vocês já vão estar participando. Tem que ser compartilhada pela nossa página do Facebook para a gente poder pegar seu nome, colocar no sorteio e depois, né, no caso do ganhador, entrar em contato fica mais fácil também, tá, gente? Meninos, muito obrigada pela participação de vocês aqui. A gente que agradece, imagina. Obrigado. Adorei, foi muito bom. E mais uma última para finalizar, né? E eu vejo vocês no próximo programa, na semana que vem. Inscrevam-se no nosso canal no YouTube. Toda hora tem uma entrevista inédita. Essa semana teve uma entrevista muito especial com a backing vocal oficial do Pink Floyd. É isso mesmo. Se inscreva no nosso canal, que tem sempre novidade, tá? Um beijo, até o próximo programa. E Zumbitos! Blue. Last night I said these words to my girl. Why no, I never even try, girl. Come on, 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 come on. Please, please me, oh yeah, like I please you. Like I please you, please me. Oh yeah, like I please you. Boa noite, sejam muito bem-vindos a esse nosso momento. E tá todo mundo me perguntando do Julinho, né? Gente, o Julinho gostou tanto do Canadá que ele resolveu ficar por lá. Então me ajudem, por favor. Vamos lançar a campanha hashtag Volta Julinho, por favor. E pra... Opa! Oi, foi mal. Eu me perdi. Ok. Não vou do começo, eu vou...